Namastê! A nossa meditação de hoje vai ser muito especial. Eu tenho certeza que você vai sentir seu coração vibrar e se sentir cheio de energia, porque nessa prática nós vamos usar o som do tambor. O som do tambor nos conecta com o nosso coração, com a nossa verdade. A influência da música é tão grande que atua constantemente sobre nós. As vibrações sonoras, neste caso do tambor, ressoam através de cada célula do nosso corpo, estimulando a liberação das memórias, auxiliando na remoção dos bloqueios e produzindo liberação emocional. A terapia com tambor é muito antiga. Pesquisas atuais indicam que o som do tambor acelera a cura física, aumenta o sistema imunológico, produz sentimentos de bem-estar, libera traumas emocionais e reintegra o ser como um todo. Pesquisadores sugerem que os tambores servem como uma distração da dor e do sofrimento. Além disso, o tamborilar promove a produção de endorfinas, que possuem analgésicos semelhante à morfina e podem assim ajudar no controle da dor. Tocar tambor induz ao relaxamento profundo, diminui a pressão sanguínea e reduz o estresse. Então vamos lá. Feche seus olhos e permita que os sons externos participem da meditação. Assim, eles não irão atrapalhar a sua prática. Acomode seu corpo na postura de meditação, fazendo umas respirações profundas. Na medida que você soltar o ar, você se permite soltar as tensões do seu corpo. Se permite liberar bloqueios energéticos, liberar qualquer peso, qualquer dor que você sinta no seu corpo físico. Vai relaxando o seu rosto, relaxando seus ombros, soltando seus braços. Vai inspirando e expirando. E relaxando mais e mais. Sente que todo o seu corpo participa da respiração, crescendo a cada inspiração e se recolhendo, se esvaziando a cada expiração. Encontra um ritmo, encontra esse pulso que é a sua verdadeira natureza. Volta para o seu coração neste momento, para o centro do seu peito. Sente o pulsar do seu coração. E a cada pulsar, uma luz que se acende e ilumina todo o seu ser.
Permaneça em silêncio, conectado ao pulsar interior. Tomando uma respiração mais profunda, una as suas mãos em prece em frente ao coração, tocando o peito com os polegares. Permaneça com os olhos fechados. Shanti, Shanti, Shanti. Namastê. O Deus que está no meu coração saúda o Deus que está no seu coração.